Graduando na Ignenulo Resencia Husi Escola Preescolar Padre Arturo Hakatba Ensino Primaria. Directora Preescolar Padre Arturo Madre Zinsi Sebastian Par Hateteng, estudante finalista Hirakne, preparado ona atu Hakatba Ensino Primaria. Yo hinlawa graduasone estudante 69. 69 graduatiana. Depensiratu continua. Quasi kutu tu continua ensino basicu ihenede. Ensino basicu ami hakutiana tinan ruana, ensino basicu hakutiana primero ano, segundo ano, lautiana tinanuin ami continua tercero ano. Pasira hakara continua nafatin ihenede. Inaramania supportama aminia gradusa lai beledehan gerti aminia skola lavo. Lae aminia sucesu buat rumane inaramania supporta no prosor serene sacrificiuma aminia studante sira. Ministra Educação Dulce de Jesus Soares aprecia Madre Par Siranebe iha vontade hanorin labarik sira iha pré-escolar. Markatan passo dia aqui serviço Ministério da Educação, nebe ma coin home assiste graduação, estudante huse educação pré-escolar católica Padre Arturo, nebe ma ka Madre Sira huse congregação Par ma ka organiza escola né? E escola né minha atividade lá capaz de teves ou e a apresentação da literacia, numeracia e a danças e a apresentação hoje né bem que estudantes halo e mos e a lia em português e a teto em inglês e tarei bot bar Claudia teves. Representante Inang Aman Bendito Correa Ribeiro agradece ba dedicação Madre no Manorin Sira e a pré-escolar Padre Arturo. Madre Sira, a professora Sira Rotu né bem maka durante tinangroa didika tabosrenyan holi hangori podi eduka amnyo ansira prisam bai tabosira tambai oi tabosrenya matene oi tabosrenya bi bele eduka lebari ki ko ansira lebe maka ohi sira la sira to prende di sensi maja apresenta prende mos buat lubunia. Madre no manorin sira husu inang amang atu na fating na akumpanya labarik sira atu kuintinua badina si studa iha ensino primaria. Husi likisa Leoneto Santos ba RTTL.